Não, na outra condição. Vamos lá. Conseguimos deter três. Dos três, um estava com arma de fogo, uma pistola 380, que está de porte dos policiais. Um foi baleado na troca de tiro, que está na HR, mas passa bem. Em contínuo perseguição, segurar mais um elemento. Então, são quatro elementos presos. A informação tem quatro presos. E dos quatro, um baleado. Já estamos com a apreensão de seis armas de fogo. A informação que um deles mora em Moura. Né? Eu estou indo para esse roubo de furto, onde a gente vai agora com o delegado juntar as peças, junto com também o trabalho entregado com a Polícia Civil. Ainda tem alguém foragido? É, a informação eram seis elementos, quatro estão presos, então dois estão conseguidos fugir. Alguma coisa da agência foi levada? Não, a informação até agora é que não conseguiram levar nada. Né? Eles tentaram orientar o banco, mas no momento que quebraram o vidro e sentiram a presença da polícia, eles sabiam que a polícia estava próxima, tentaram fazer a fuga.